Allô. É verdade, este Porsche anda mais. Este grita. Eu ganho. Este Ora. Gostei. Ora aí vem o BM. O que é que temos? Não está falando mais nada. É o quê, Helder? É o BM. GTR2, BM. Novo GT2. Este Porsche tem uma asa muito, muito alta. GT2 também. Aquilo era um radical? BM, GT2. Alguém estravou ali. Olha, o Porsche despistou-se. O Porsche despistou-se. Acho. Certeza? Ponhas à frente, Miguel.